Você tá botando elas pra mim, minha filha. Bom dia! Bom dia, Paquinha, que já tá dando bom dia. Gente, daqui a um pouquinho a gente vai fazer o sorteio. Lembra o sorteio aqui do Instagram? Lembra que o seu perfil tem que estar aberto. Se o seu perfil estiver privado, infelizmente você não vai ter como participar. Então corre lá, deixe seu perfil aberto e boa sorte pra você. Fazer o bebê dormir às vezes não é uma tarefa muito fácil, mas a gente pode ajudar. Esse creme, por exemplo, da Johnson, ele é feito à base de camomila e de lavanda. Você faz uma massagem no bebê relaxante, depois de um banho, por exemplo, de ofurô no bebê, e ele vai dormir tranquilamente. Você pode contar também com as famosas naninhas, que nós temos de vários tecidos. As naninhas são objetos transicionais que são super importantes para os bebês se sentirem seguros quando eles estão no berço, quando eles estão se sentindo sozinhos. São vários objetos de transição, esses paninhos, as naninhas, cobertorzinhos, que você pode usar para ajudar o seu bebê se sentir mais confiante e confortável na hora de dormir. Olha, aqui a gente tem de todas as cores, modelos, texturas, os objetos de transição. Você encontra tudo aqui na Macro Baby. Gente, a Melissa aqui hoje, de Laje, Santa Catarina, ela veio diretamente na Macro Baby. Olha só que boneca. É uma boneca empurrando outra boneca. Não é? Olha que coisa mais linda. Não dá mais pra gente dizer que não tem quase coisa de menino, né? Porque olha quanta coisa linda. Olha esse body. Olha isso aqui, ó. É demais, tem cada. Olha esse babador, que coisa mais fofa. E essas roupas da Polo de homenzinho? Que graça. Eu acho roupa de menino muito fofa. Aqui a gente tem uma seção toda de toalhas fraldas. Tem babador feito de fralda. E as estampas? Não, são maravilhosas. Olha essa, de cachorrinho. São diferentes demais. É carrinho de bebê que vocês querem. Então, que tal? Eu acho que tem um pouquinho por aqui. Pouquinho, né? Bem pouquinho. Todos os tipos de verdade, todas as marcas. Literalmente você encontra aqui na Macro Baby. Para gêmeos, para trigêmeos, de todas as cores, tamanhos, modelos. Vocês acharam que tinha acabado? Não acabou ainda não. Tem muito carrinho por aqui ainda. Olha isso. Muito mesmo. Olha que coisa mais linda. Quando eu falo que tem de todas as cores, tem de todas as cores mesmo. Olha aquele amarelo, vermelho, rosa. Não, é de deixar qualquer mamãe doida, qualquer papai aqui enlouquecido. E não acabou, não. É, não acabou. Carrinho você encontra aqui na Macro Baby. Não tem outro lugar com tanto carrinho igual aqui na Macro Baby. Todos os modelos que você puder imaginar, você encontra aqui. Eu tô aqui na loja, quem tá aqui hoje? Gente, Nive Stelman, claro. fala sério, eu quero levar uma de cada pra Bruna, pra combinar com as roupas, entendeu? Porque essas mochilas são de esperar qualquer mãe.
Esse corredor é de Piracocamãe, essa loja é de Piracocamãe, socorro, Macrobaby, socorro. E hoje aqui na loja, você passaria tranquilo. Priscila, lindíssima, esposa do Dudu Nobre, lindíssima, que gatíssima ela. Aprendendo tudo sobre carrinhos aqui com a Ana Laura, nossa especialista. É, veio pra gente, a gente. Olha já aqui, ó. Assim. Alice aqui já fazendo mil compras, né, Alice? Olha o carrinho da menina, como já está. O que está acontecendo aí, gente? Ela quer entrar. Ela. Ah lá, ela adorou ali, ó. E olha que beleza. Esse cara aqui é meu vizinho no Rio. Minha vizinha lá no Rio de Janeiro. Vamos ver se ele vai morar aqui em Orlando agora. Mais um. Encontro de famosos, né? Aqui na Macrobaby, né? Ponto de encontro. Macrobaby é o ponto, entendeu, galera? Minha vizinha preferida. Eu tô aqui com a Bia hoje. A Bia veio da onde você é do Brasil, Bia? Paraná, Pérola, uma cidadezinha. Ah, que legal. E o que você veio comprar aqui na Macrobaby? Coisa de boneca. Nossa, vamos ver o que ela vai comprar? Vamos acompanhar. Vamos lá, Bia. E aí, Bia, tem muita boneca aqui, legal? Tem. Mostra os bonecos. Tem até o Baby Alive agora. Olha que legal. O Baby Alive. Menino, né? Que legal. Lançou bem que a minha amiga falou que ia lançar. Olha lá, o que, que ela tá achando legal para as bonecas dela? Vamos ver. Ih, vamos andando pela loja com a Bia. Vamos atrás da Bia. Olha, o que, que você achou aí? Ai, que linda. Linda, hein? O que, que você vai colocar aí dentro? E agora o que ela quer? Mamadeira. E claro que é a Ana Laura, que sabe tudo. Se tem alguém que sabe... todo tipo de mãe. Pode ser mãe de boneca, mãe de bebê, mãe de maiorzinho, não é verdade? E aí, mamadeira também já para suas filhas? Aham! O que mais que você achou aí? Conta pra mim, Bia. Essas chupetinhas, $2. $2? Que legal, hein? Gostou de fazer compra aqui na Macrobaby? Sim. Ai, que bom. Eu espero você sempre aqui de novo, hein? Sim. Bia, então, que surpresa que você tem aí? Tadadadá! Não acredito que você ganhou esta. Não. Sim. Acredito. Que nome? Você tem nome pra ela? Bibi! E olha que família linda que a gente tem aqui hoje. O Rodrigo, a Gabi, o Thomas, que vieram lá de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Me conta, você estava me contando que você segue o nosso Instagram, né? Sigo, sei todas as dicas, todos os produtos maravilhosos que tem aqui, sei. E me conta uma coisa, você acha que vale a pena mesmo sair lá do Brasil e vir fazer compra aqui na Macrobaby? Ah, vale sim, tem... a loja é muito boa mesmo. Vale então? Sim, vale a pena. E ainda de quebra faz um passeio legal. E olha o Thomas, todo empolgado, pra ver o Mickey. E a Jennifer de Foz do Iguaçu aqui com a gente. Me conta, Jennifer, compensa vir aqui comprar na Macrobaby? Compensa, compensa muito. Tudo muito lindo e preço bem em conta. Olha cada coisa ali. Ai, Michael Kors. Fala demais, olha não é? Olha os sapatinhos não, do Michael Kors. Apaixonantes, não são? E essas são suas duas princesas? Sim, as duas. A Lelisa e a Lelisa. Que lindas. Então, aconselho a todo mundo vir pra Macrobaby. Aconselho sim, pode vir que compensa, galera. Olha, o Lucas veio de Petrópolis, veio fazer compras aqui na Macrobaby, nosso mini cliente fofíssimo. Lucas, dono de olhos azuis maravilhosos. Olha que fofo, gente. A gente enlouquece com as crianças aqui. Oi, gente, bom dia. Tô sumida por aqui, eu sei, mas voltei pra falar de uma promoção bem bacana que tá lá no nosso Instagram, que vocês devem ter visto, da Mima, do carrinho Mima Zig, na qual durante esse mês de março, ou até durar os nossos estoques, e a gente não tem muito, então você tem que correr lá, você compra o carrinho Mima Zig e você ganha a malinha do carrinho, a Travel Bag, que é muito gracinha. E se você não conhece esse carrinho, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês... Vou mostrar aqui no Stories para vocês agora um pouquinho dele para quem não conhece. Vocês vão ver o quanto ele é leve, compacto e você pode usar desde recém-nascido porque você coloca o bebê conforto nele. Estou aqui na seção da Mima e esse aqui é o Mima Zig. Olha que gracinha que ele é nessa cor cinza, um cinza melange. Parece um jeans, né? Aqui no cartaz tem aqui a malinha que você ganha quando você compra. É, até a promoção é até acabar os estoques, então aproveita, corre lá. Corre lá no nosso site e aproveita, porque essa malinha, ela custa $169, tá? Esse é o preço regular da malinha, que a gente vende ela o tempo todo. Então, aproveita para ganhar ela free. Vou mostrar um pouquinho. Esse carrinho, ele vem com a barrinha. É um carrinho pequenininho, compacto. Ele tem outras opções de cores, tá? O ajuste dele da Canopy é diferente do tradicional. Você faz por aqui. Então, você abaixa aqui e levanta. É assim que você regula. Ele tem um peekaboo para você visualizar e para ventilar, tá? Ele tem ajuste da barrinha aqui, para os pais...
ele não fica só nessa posição. Você tem como regular aqui, ó. Tem três posições, uma que fica bem reclinadinha, então ele fica bem confortável. Você tem a opção de comprar essa barrinha de proteção para colocar brinquedinho e a rodinha dele. A rodinha do carrinho é daquelas bem fininhas, muito fácil de você manobrar com uma mão só. Tem suspensão nas quatro rodas. Deixa eu frear aqui para vocês verem, se vocês conseguem visualizar o quanto que ele suspende, tanto aqui quanto aqui, ó. Ele tem uma boa suspensão mesmo. E você consegue colocar a cadeirinha do carro, bebê conforto. Dá para você utilizar do Maxi Cozy, dá para você utilizar do Cybex, tá? E do Nuna. Você compra um adaptador à parte e pode usar desde recém-nascido. É um carrinho leve, tá? Ele pesa 8,4 quilos, ele suporta até 20 quilos. Ele custa R$ 699 e essa barrinha da frente, que é vendida separada, ela custa R$ 39,90. Where'd you go? Peek-a-boo. I found you. Where am I? Here I am. Where are you? Peek-a-boo.